Sejam bem-vindos a mais uma receita aqui do canal Eduardo Tirouco, com esse quadro de culinária. Pessoal, eu quero trazer para vocês hoje uma receita de fatias húngaras. Muito boa, creio que vocês vão gostar muito e pode ser para você que deseja vender, ganhar um dinheirinho, um fácil venda ou consumir a final de semana com sua família. Muito bonitas que elas ficam depois de prontas, para vitrine de padaria, sua lojinha de confeitaria, enfim. Aqui no bol eu coloquei 30 gramas de fermento fresco, 90 gramas de açúcar. Tá? Esse fermento com açúcar eu vou fazer uma pastinha. Tá bom? Vou dissolver esse fermento com açúcar até ele virar uma pastinha. Ó, pessoal, já tá virando a pastinha, ó. Tá vendo? O encontro do fermento biológico fresco com açúcar. Vendo? Virou uma pastinha. Isso que eu quero. Após disso, fermento dissolvido aqui com açúcar, eu vou colocar aqui nesse bol ...400 gramas de leite, tá bom? Pessoal, tem que ser pesado. Essa receita aqui original, eu não posso sair da regra. Ela é tudo pesadinha na balança. Tá bom? O leite, todos os líquidos, os secos. Tá bom? Ó, 150 gramas de ovo. ...150 gramas de ovos, tá?
você tem que pesar. Sua balancinha aí, você pesa ovos, leite. Ó, 50 gramas de óleo. Pode ser óleo de milho, pode ser óleo de soja. De manteiga, se você achar que vai ficar caro para você revender aí na sua cidade, você substitui por margarina. Agora eu vou adicionando aqui a farinha. Aqui nesse bowl tem 1 quilo de farinha. Bom, o que eu vou fazer? Eu vou adicionando aqui. Dá licença, esse aqui eu vou tirar. Esse aqui é para o recheio. Mais farinha, no final eu peso e aí eu vou saber quanto eu gastei em gramas, né? Vou pesar aquela ali que sobrou para ver quanto eu gastei, tá bom? A princípio é assim. Pessoal, vou botar aqui nessa mesa limpinha, porque não tem jeito, agora tem que ser com a mão mesmo. Porque farinha assim, você que vai trabalhar com farinha, para pão, esse tipo de produto que eu estou fazendo, você tem que sovar bem a massa, tá bom? Tem que sovar bem a massa. É assim mesmo, muito grudenta. Agora nesse momento, o glúten da farinha, ele vai se fundamental, o glúten ir aparecendo, que é essa liga. Essa liga que tem farinha de trigo. Ela libera uma liga, é o glúten agindo. Só a farinha também é farinha número 1, tá? Diferença. Não é ideal. Aqui no Brasil não tem ideal. Ideal seria um número bem baixo, como 0, por exemplo. Então você procura uma farinha número 1 e bem branquinha.
Quanto mais branquinha, melhor. Se preocupa, pessoal, não vai botando tinha de farinha, não. Você agora só vai trabalhar assim. Espátulazinha de plástico, tá vendo? Você encontra em casas que vende produto para padaria, pescataria. O fundamental tem que ser de plástico, tá, pessoal? Literalmente rasgar a massa, isso é muito importante. Essa sova, muito importante. É assim mesmo, se preocupa não, que já já ela vai dar ponto. Não pode ir enchendo de farinha. Pode encher isso aqui de farinha. Viu? Dez a 15 minutos. Dessa forma. Fica bem elástica, tá vendo? Mas o ideal é esse que o glúten se libere aqui. Muito importante. A gente vai saber quanto gastou de farinha direitinho. Trabalhar com farinha é prazeroso, né? Ainda mais assim para pão, pizza. Eu gosto muito de trabalhar com massa. Rende muito.
essas fatias húngaras, elas são lindas. Viu, pessoal? Não se preocupa que ela tá mole, não. Fica enchendo de farinha, não. A gente vai vendo o ponto. Entendeu? Pois deixa aí nos comentários se você gostou. Se você já fez as fatias húngaras, como é o teu jeito aí na tua cidade? Você vai botando um pouquinho de farinha, não muito, não pode exagerar com farinha, viu? Eu não vou, essa receita não vai dar 1 quilo de farinha, não é para você usar 1 quilo de farinha todo. Você tem que botar aos poucos, vai sentindo a massa. Essa sova é muito importante. Vendo, pessoal? Eu não tenho necessidade mais. Agora nós vamos trabalhar de outra forma com essa massa. Ó, sobrou aqui. Eu vou pesar para dizer para vocês quanto eu gastei aqui de farinha. Tá bom? E volto em seguida. Pessoal, vindo aqui com vocês. Aproximadamente 880, 890 gramas de farinha. Até aqui. Tá bom?
Pessoal, agora com óleo de soja mesmo, o óleo de milho, eu vou untar essa mesa. Eu vou abrir essa massa aqui. Eu vou abrir essa massa no retângulo. Para poder fazer o recheio. Vou abrir num retângulo. Não precisa ser tão fininha, mas também não precisa ser grossa a massa. Tem que ser uma espessura. E para você enrolar depois. E agora eu vou explicar a vocês o recheio. O recheio que eu vou usar aqui é o tradicional. Recheio tradicional mesmo, recheio de manteiga e coco e açúcar. Bom, mas vocês podem usar frutas cristalizadas, frutas secas, pedacinhos, vocês podem usar uva passa, tá bom? Eu vou usar o tradicional mesmo, vou usar coco, manteiga. E açúcar, tá? Vou usar aqui, ó, 300 gramas de manteiga sem sal, 140 gramas de açúcar e 100 gramas de coco ralado. Vou fazer uma pastinha e espalhar a pastinha aqui nessa massa. Manteiga, açúcar, fazer uma pastinha com esses 300 gramas de manteiga e esse açúcar, e depois adicionar o coco ralado aqui, tá? Pode ser o seco, pode ser o fresco, eu estou usando aqui o seco.
Fatia húngara, pessoal, depois vocês pesquisem aí, mas todo mundo pensa que é da Hungria e tal. Não é. Segundo os estudiosos, é bem brasileira, hein? Então vocês pesquisem. E hoje está meio frio, né? Então isso aqui está meio duro. A manteiga não está. Mesmo temperatura ambiente, mas ela não está. Mas a gente vai usar assim mesmo. Agora, adicionar o coco. Coco ralado, por quê? Porque esse recheio aqui é tradicional, não é. Vocês podem fazer ao gosto de vocês, não precisa ser só isso aqui não. Pode usar uva passa, pode usar uva cristalizada, frutas cristalizadas, quer dizer. Pessoal, agora vou espalhar, tá vendo? Por toda essa massa, o pessoal não fica nada. É a mesma quantia, mesmo ideal. Espalha toda a sua massa. Lembrando que se você for fazer de outro sabor, dois sabores, é só você cortar ao meio essa massa. Agora vamos enrolar. Agora vamos deixar uniforme, igual, né? É bom que ela fique de tamanho igual. Quando você corta, tá para crescer, não fica uma de um tamanho ou de outro. Quero igual.
Tá. Vermelho. Meio. Sempre meio. Também sempre um meio, pessoal. Tá bom? Aquela fatia bem generosa. Aqui não deu, vou ter que usar aqui. Pessoal, agora vou levar o forno pré-aquecido, 180 graus. Aí vai variar muito de forno para forno, o elétrico é menos tempo, se for a gás é mais tempo, entendeu? É coisa linda. E vamos assar isso aqui, tá bom? Na volta, eu venho com elas prontinhas, ensinando a vocês fazer a calda. A calda é leite e açúcar, ele vai se reduzir, não ao ponto de leite condensado, nem pode ficar escuro, ficar sempre clarinho. E quando isso aqui sair quentinho, eu venho com a calda também bem quente, finalizando para vocês. Tá bom? Pessoal, agora eu vou cobrir com o plástico. Esperar ele crescer. Bom, ele vai descansar agora, vai crescer, quase dobrar de volume. Aí eu volto com vocês para mostrar ele prontinho, tá bom? Pessoal, ó, que assadas. Quente ainda, você coloca a calda, tá bom? Calda quente e ela quente, ó. Pode ser bastante. Você pode deixar dourar mais se você quiser, tá? Pode ficar douradinho. Pessoal, essa foi mais uma receita para vocês. Espero que vocês tenham gostado.
Se vocês quiserem diminuir de tamanho para vender, pode fazer menor, né? Eu preferi assim aqui para minha casa. Simpatias generosas. Bom, espero que vocês tenham curtido aí e até a próxima, se Deus quiser.